Bom dia, meninas! Tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui nesse canal. Eu espero muito que vocês gostem. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já te convido a se inscrever, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo e compartilhar se puder para amigas, amigos e familiares. Então bora lá para mais um vídeo. Acabei de deixar as crianças na creche. Agora estamos voltando. Tá um frio, mas tá sol também. Aí lá em casa eu falo com vocês. A few moments later. Cheguei aqui em casa, meninas. Como eu tinha falado, deixei as crianças lá na creche. Hoje eu não dormi nada. A madrugada o neném ficou acordando toda hora porque o nariz dele tava trancado, né? E quando meu marido saiu pra trabalhar, era 5h20, o Tô já tava acordado. E aí acordou o neném, e aí a gente tá acordado. Christmas Day, I can give you a cup of cocoa, even if it was cold. É, mãe, eu tenho que levar meus irmãos na creche junto com você. Eu não queria. Eu não queria, não. Eu não queria. Vou fazer ele dormir aqui, depois eu volto com vocês. Every night I see you falling down there, playing by you, I feel like hurting, hiding down there. Você me enganou de novo. É. Me enganou de novo. É. Vai dormir, meu amor. Vai dormir, meu amor. Vai dormir, cara de paz. Lá vai o Marcos. Novamente. Ai, Deus. É a terceira vez que eu coloco água pra ferver. Terceira vez que eu coloco essa água pra ferver, né? Vou pôr ele aqui pra mim, pelo menos, com um café. Ah, santo Deus. Olha, eu gosto de capilhado. É. Gosto de capilhado. É. Aqui vai pra lavar. Tu quer, meu fada? É, mostra seus dentes. Ai, que presinha presa, mãe. Cadê o de baixo? Olha! Eu já tenho dente pra comer carne agora. É, eu posso comer carne. É? Que? Tudo bem? E esses dentes, mãe? Ai, eu não aguento. Oh. Papai. Papai.
Cadê seu papai? Fala, papai. Chama um pouco seu pai. Vai dormir. Gente, por aqui eu não vou fazer mais nada além de segurar o bebê. Aí quando eu estiver fazendo alguma coisa, eu volto com vocês. Porque por enquanto é só isso, ó. Limpadinha aqui na geladeira, meninas. Eu precisava descongelar ela. Só que hoje eu tô sem coragem. Aí eu vou pôr as coisas de volta aqui dentro. I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Café. Deixa eu pausar a TV. Agora eu vou limpar a parte da frente. Bora lá? You know, I think I'll tell you the story of my life. I want to hear too. I was born in Animus, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough. Pegar a sala para arrumar. Tem uma madeira ali. O carrinho ainda permanece ali. Então, bora arrumar, né? Antes que o neném acorde. Eu recolhi aqui, meninas, as coisas que estavam no chão, só falta varrer. Aqui eu tenho que bater um pano, dobrar aquelas roupas, mas o neném tá querendo acordar. Aquela roupa ali é roupa suja. Toda hora ele tá se mexendo.
e fica passando esses carros abençoados de anúncio. Ai, ai. Já vai dar 11 horas. Daqui a pouco. Daqui a pouco não, porque eu pego as crianças meio-dia. Olha a situação do meu cabelo. Deus é pai. Aí eu queria arrumar pelo menos o quarto. Mas o neném tá dormindo lá. Eu tô com medo de ir lá mexer e ele ia acordar. Agora eu tô na dúvida se eu vou ou se eu não vou. Ou se eu varro aqui primeiro. Não sei. Minha vontade mesmo era de ir dormir. Olha a situação. Ai, Jesus, que sono. Vontade de ficar deitada sem fazer nada o dia todo. É eu hoje. Mas se eu deito e dormir, aí depois eu não acordo. Nem com o despertador, nem com a casa caindo. Então, eu tô aqui, sentada, pensando o que eu vou fazer primeiro. Mas eu acho mesmo que eu não vou mexer com quem tá quieto. Que ele tá dormindo, tá melhor deixar ele dormir. Aí depois eu arrumo as roupas. Aproveito, dou uma descansada, assisto uns vídeos. E aí quando eu estiver fazendo alguma coisa de interessante... Ai, meu Deus, uma abelha. Essa abelha vem todo dia aqui em casa. Aí quando eu estiver fazendo alguma coisa de interessante, eu volto com vocês. Vou mostrar a caneca que eu ganhei. Eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem melhor. Olha que linda. Desconsidera aquele remédio ali que as crianças estão gripadinhas. Aí eu tô dando remédio pra eles. Que linda. Aí eu ganhei também. Oh, meu Deus. Alguém avisa esse meu vizinho que o meu filho tá dormindo? Deus é pai. Eu ganhei também. Olha que eu ganhei do Heitor. Lá da creche. Ai, quando ele me deu, eu quase morri de felicidade. Eu sei que não foi ele que fez, né? Mas é o primeiro presentinho do Dia das Mães. E a gente fica toda boba. Ai, sai, abelha. Da Jasmine não deram nada, não. Fiquei muito sentida com as professoras, porque elas não fizeram nada pra dar. Mas ela falou que ia fazer um gandão pra mim. Ai, Deus, esse desenho que não para de serrar os trem. The next day. Oi, meninas! Outro dia por aqui. Ontem eu não gravei mais nada, porque eu tava muito cansada. Meu marido chegou de serviço. A gente só comeu o que tinha pronto aqui. Deu banho nas crianças pra ela ir pra escola hoje. Por sinal, eu acabei de deixar elas na escola. Meu marido gravou ele saindo pra trabalhar, né? Né? Tem um neném mamando aqui. Eu vou ver se consigo pôr ele pra dormir de novo, porque eu acordo ele pra ele ir junto comigo, né? Porque não tem cabimento deixar ele sozinho. Aí eu acordo ele, acordo as crianças, levo pra escola. Agora eu vou ver se ele dorme um pouco. Mas eu vou estar finalizando o vídeo com vocês por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para quando eu estar postando o vídeo vocês serem notificados. Então é isso. Tchau!